Tudo bem, pessoal? Hoje, com esse frio que tem feito alguns dias, a gente tem percebido que aumentam bastante os problemas articulares em cães. Nosso número de atendimentos por cãezinhos que estão mancando, que o proprietário percebe que pela manhã, quando ele vai sair da caminha, quando ele vai levantar, tem mais dificuldade. Por que que isso acontece agora, nessa época do ano, dessas trocas de temperatura, né? O frio, ele favorece esse desconforto articular. É que nem pra gente, né? Às vezes a gente brinca, que a gente fica crocante, fica estralando muito, né? E com o frio, essas questões de artrose, elas são bem mais agudizadas nessa época do ano. Fique atento. Se você perceber que quando esfria, parece que o seu animalzinho, principalmente os idosos, que são mais predispostos a ter esse tipo de problema, você nota que ele já não quer brincar naqueles dias frios, que ele já fica mais lento no passeio, que quando ele vai sair da caminha ele já sai de uma forma mais devagarzinho. Procure um atendimento, vamos fazer um check-up, vamos dar uma olhada. Provavelmente seu amigo tá com dor articular, sim, e carece aí fazer uso de suplementos, de medicações que vão ajudar com que ele não fique com essa dor crônica, que ele possa encarar aí o inverno que tá para chegar de uma forma bem mais leve, mais disposto e sem dor. Combinado? Um abraço.